depois dessa ventania e o temporal. Fez da nossa vida. Mas não mudar ela, hora não, hora vai tomar da mão dela, vai morder. Olha lá, olha lá, olha lá. O teu segredo. Olha, tem que tomar ela, tem que. Olha. Parou por quê, Dino? E a verdade é absurda. Esse aqui é o jogador de futebol. Mas pra mim, honestamente, isso é normal. Na minha onda, teu oceano me ensina como navegar. Eu amo mais você. Pastor Daniel e Pastor Viviane estão filmando. Está filmando lá, ó. Sim. Fala. Ela tem que chupar aí, né? Ele é o peru. Ele? Por que está escondido? Por que está escondendo? Desce, mãe. Olha o guarda, mãe. Sai daí, né? Na frente, né? Olha o guarda, mãe. Ó, mãe, desce aí, mãe. Olha o guarda. Passa o pé, mãe. Passa o outro pé, mãe. Passa o outro pé aí, mãe. Ó, o bicho preguiça. A verdade é transparente no mirar da tua retina, minha menina. Me diz como não te amar. Eu amo mais você do que eu. Nós dobramos o pomar. Esse aqui é o pomazinho que nós acabamos de plantar novamente. Várias espécies, né? Inclusive plantamos ali abacate. Esse aqui é manga. Aquilo ali é um pé de jaca. Lá na frente, aquele pauzinho seco lá é um caqui. Vamos ver, né? Se vai vingar. É, hoje é um de novembro de 2009. Tantas pontes sobre os rios, nem asfalto nas estradas. Nossa pequena, a gente usava nosso pequeno pomar, dobramos, né? Pomar era dessa porteira pra trás. Agora os pré-plantamos aqui pra frente também, mais 40 mudas. Serra d'Água, Pocão, mas hoje em Beira Rio. Tudo é muito bom. Esse é o nosso ranchinho. O progresso, o primeiro de novembro de 2009. Faz uma ideia. Fui. Que entre outros, fui. Vamos filmar agora o Neco dando banhozinho na porca. Por esse chão brasileiro. Coragem. Quer dizer, porquinha não, na Monique. Monique lá de BH, mora lá na Romo. Vai pro YouTube, só pela vida. Apresentamos agora o fazendeiro Neco. As mocinhas da janela. Chora! Olha aí, Monique! Olha como é que eu deixo ela direitinho, né? Vê? Como é que tem ali? Toma lá! Por que o povo vai dar a mão? É isso! Vai dar tudo lá! É isso! Jamanta que eu vejo carregada, transportando uma boiada, já me aperta o coração. Minha traia pendurada, de tristeza dou risada, pra não chorar de paixão. O meu cavalo relinchando campo afora, certamente também chora na mais triste solidão. Meu par de esporas, meu chapéu de aba larga, uma bruaca de carga, o berrante e o facão. O velho basto, o meu laço de mateiro, o polaco e o cargueiro,
o meu lenço e o gibão. Ainda resta a guaiaca sem dinheiro deste pobre boiadeiro que perdeu a profissão. Não sou poeta, sou apenas um caipira, e o tema que me inspira é a fibra de peão. Quase chorando, meditando nesta mágoa, rabisquei estas palavras e saiu esta canção. Canção que fala da saudade das pousadas que já fiz com a pionada junto ao fogo de um galpão. Saudade louca de ouvir um som manhoso de um berrante preguiçoso. Nos confins do meu sertão.